Bora lá, galera. Simbora. Com o Tio Grote dessa vez. Tô trio, tô com Ulisses Egipano. Itaporanga. Conterrâneo. Opa, linha errada. Doido. Tô falando aqui, já tá indo pra Lenda do Dragão, viado. Vambora descer. O Smite tá ali só pra dar uma moral. Scud já tá por ali no mato. Preparou o murrão, sacou-lhe. Caralho, velho, que surto também pro Scud nesse início. Viu? Bom, ele tá lá, vou deixar ele pressionar um pouquinho. Pegar o pássaro em todas, cara. Pra pegar os stacks aqui com esse dragão. Se matar, GG. Ainda não, mas tá no caminho. O negócio dele é que ele sai muito, tá ligado? Filho da mãe. Conseguiu tirar, cara. Preciso pegar esse stack, velho. Vazar ligeiro daqui. Tem que pegar a stack pra poder crescer aqui, velho. E aí, Otávio? Sabe, meu querido? Jeff, tem como ver quanto stack tem de inimigo? Não tem nenhum, cara. Vão levar aquela torre da mid, bicho. Tem que correr lá. Esse cara de tocar naquela torre, ele derruba. Vou pular. Oh, que merda, que merda, que merda. Ele foi e depois desistiu que eu cheguei. Vai, Jeff, vai, Jeff, vai, Jeff, vai, Jeff. Corre, molesta. Não, não posso perder minha torre, velho. Não morro. E virou boludo agora, filho. Vai ser de pano, filho da pele. Me falou que vai ser de pano. Ou tô confundindo o cabra. Acho que é porque é tanto boludo na partida que ele já começa a falar que nem boludo.
Já sei como vou matar esse Scud, cara. Se ligue, viu? Não, ele desceu. Agora quem desce é eu. Bora, bora, já. Frigeiro, meu frigeiro, meu frigeiro, meu filho. Vai, tropinha, anda, meu filho. Ah, droga. Pera aí, eu vou solar esse filho da... Eu tenho que solar ele pra poder levar aqui, cara. Se eu não solar, eu não vou levar. Mas ele é difícil pra... Ele se lida bem com os Split Push, cara. Ele tem velocidade pra rotacionar nas lanes. Tem como ele sair rápido, tá ligado? É assim que eu vou solar ele. Guardando minha primeira skill. Isso, cara, solei. Guardando a minha primeira skill pra acompanhar ele. Que ele tá guardando a dele. A de fugir. Pra fugir, claro, né? Então guarda a minha pra acompanhar. Esse menino é um gênio. Oxe, venha. Ah, meu parceiro. O Fafini já tá na mão, viu, pai? Tô ficar ligeiro não, uma gota. Chegue. Confia no kill, Will. Ah, quando eu peguei o kill grote, ele falou, cheguei o grote, velho. O cara vai te bagaçar, calma, parceiro. Deu bom demais. Deu bom demais. Kill grote, meu parceiro. 8 minutinhos de partida que saiu. Fique nice, papai. E 8 minutinhos de partida, vitória. Nice. Pronto, pegamos o veterano 3. Vamos subir, Gota Serena. Bora subir. Que o Grote é que botou pra lá, cara. Mas jogou demais ali o nosso Jungle, cara. O Jungle jogou pra caralho, velho. Cadê o placar final do jogo? Tá aí, galera, ó. Placar final do jogo. Agora não pegamos não ainda. O 3, viu? Yuli ficou ali em terceiro. Em terceiro não, MVP, cara. Eu fiquei em último porque solo lane não participa muito, tá ligado? Mas eu matei dois, morri nenhuma. Dei duas assistências. Build desse jogo, galera. Beleza? Não deu pra fazer nada. Só Fafini ali o item da jungle. E tá aí. As taxas de participações também e tudo mais. Nice game, papai.